Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Oi Platino, onde você vai, bem? Fazer amizade? Vem cá, vou te mostrar amizade. Faz amizade com o meu Tramontino, bem. Oi Platino, ah, Tramontino, flim, flim. E deu uma cutelada nas costelas do Platino, coitado. Já arrancou um pedão, uma tira do lombo dele. Ei, ei, literatão tomou 41, 42 e mais uma de 42, morreu igual bota. Tira respeito, Alfa, bem. Acalme-se, Platina, acalme-se. Não xinga o Alfa, bem. Acalme-se, Platina. Volta pro lobby, tenta de novo. Você vai conseguir recuperar seu loot, tá bom? Acalme-se, não precisa se desesperar, bem. Qualquer coisa, Platina, faz o L, bem. Platin, tá olhando muito mesmo na internet, Platinovski. Tô sabendo. Ó, já tem outro, mais dois ali, tropa. Será que eles estão querendo se matar, não? São amigos. Será que esse aqui tá com a arma? Oi, Platina, surpresa, liberada, morreu a bosta. Já foi. Opa, olha, tava armado. Ainda bem que eu matei o que tava armado, tropa. É, já tá com pistola só. Tome. Pistola e crossbow. Essas crossbow aí, galera, ela tá muito apelona, tropa. Só que tem que estar no mínimo com duas pessoas, galera. Se tiver um sozinho com essas crossbow, não adianta nada. Tem que estar no mínimo umas duas, três pessoas, tropa. Cada um com uma crossbow desse aí, você mata o cara com fama. É muito apelão esse negócio aí, tropa. Se der na cabeça, 110 de vida, galera. Você pode estar com roupa de osso, tudo. Ela buga. Ela arranca a vida máxima, tropa. Platino, tá pulando igual a gazela aí, bem. Você der dá na árvore, tropa. Já quebra a árvore e o Platino fica tudo louco. Ele já tá morto, ele só não sabe. Pior que ele atualizou o jogo agora quarta-feira, né, tropa? Agora você não consegue mais guardar nada no cofre. Tem que ficar saindo do servidor e entrando de novo 24 horas por dia, né, tropa? 24 horas, bem, pra poder conseguir guardar as coisas no cofre, né, tropa? Mas, infelizmente, lembrando que esse vídeo aqui foi gravado ainda antes de quarta-feira, tá, tropa? Antes de ontem. Então, não, por isso que eu tô conseguindo guardar as coisas aqui no cofre ainda, né? Bom, na verdade, não sei se pra vocês também tá assim, né, galera? Mas pra mim tá... É tudo bugado, viu, galera? Não consigo guardar as coisas no cofre do jogo aqui. Até consigo, mas aí eu tenho que ficar saindo do servidor e entrando de novo, ó. Voltando pro lobby e voltando pro servidor. Agora tem outro Platina vindo ali. Será que é o mesmo? Deve ser, né? Veio reto no loot. Ei, Platina! Coitado, tá só com o machado de pedra na mão. Ó, galera, uma dica pra vocês, ó. Quando vocês for dispersar a loot, tropa, não fica ali parado ali, escolhendo o que você vai jogar fora, não, Platina. Põe o personagem pra correr, fica rodeando o loot ali, correndo, tá, Platina? Sem parar. E aí você vai escolhendo, correndo ao mesmo tempo, escolhendo o loot que você vai jogar fora e dropando no chão. Não fica parado ali escolhendo o loot que você vai jogar fora e pegando outro. Do nada chega um cara ali com um planador e te mata, você perde todo o seu loot. Então, uma vez até com facão mesmo, né? E o Lash é meio bem bugadão, né, tropa? Então ele acaba travando o personagem ali na hora que você vai sair, fechar a mochila, alguma coisa assim. Eu já tinha deixado a senha aqui, galera. Eu tinha até morrido na radiação, né? Eu tô fazendo sem máscara mesmo. Uma coisa boa, galera, que eu achei legal também da atualização, foi a questão das máscaras, né, tropa? Agora, a máscara você não consegue mais ficar dentro da sala, obviamente. E outra, galera, a máscara agora, ela perde vida, né? Então não tem mais aquela onde você ter uma máscara do começo ao fim do servidor, né, tropa? Ela perde a vida. Até porque todo o item do jogo tem vida, né, tropa? E a máscara também deveria ter, né? Na verdade, a máscara tinha, só que ela nunca acabava a vida, né, tropa? É igual o Super Mod. Aquelas armas lá que nunca quebram, tem 10 mil de vida, né, tropa? O planador também, né, galera? O planador, só que eles arrumaram já tem um tempo, né, galera? Mas o planador também era uma coisa que não perdia vida, né? Você ficava com o planador do começo ao fim do servidor. E agora, depois da uma atualização que teve pra trás aí, agora não consegue mais. O planador, ele vai quebrando, né? E lembrando, Platino, ó, tem um bug do planador. Vou esconder isso aqui, troca. Depois eu volto pro espaço. Planador nuclear também. Beleza, Platino, que aqui da nuclear também, galera. Eu já tinha deixado as senhas, tá? Morri pra radiação, tive que colocar uma cama ali fora. Só que tá faltando uma senha só, troca. Então é só chegar e já puxar a coisa que já era, bem. Boa, acertei. Acertei porque eu já tinha colocado umas 4 vezes ali, viu, tropa? Geralmente a senha aqui, galera, como tá faltando um número, geralmente a senha é 4, tá? Ou é 4 ou é 5, tropa, um dos dois. Raramente vai ser a senha 1, 2, 3. Quando você consegue 9 senhas, fica faltando uma, né? E você fica tentando arriscar. Só arriscar ali na 4 ou 5, geralmente sempre vai dar certo. Vou tentar pegar as outras ali agora também. Tinha deixado a luxo de raid queimando, galera. Acho que já deve ter queimado. Vou lá raidar uma basinha. Vamos, Platinovski, que já cheguei aqui pra raidar a base, tropa. Ainda bem que tá de pedra ainda, né? Tinha uma forja queimando aqui. Cadê a forja? Platina. Não, acho que eu tô na outra base, tropa. Eu tinha colocado duas camas em duas bases diferentes. É, essa daqui o cara tava construindo. Eu vou raidar essa mesa aí, pra juntar mais loot. Platina! Ah, bem! Boa! Aqui eu coloco só uma bomba. E ele tá online, tropa. Ele tava fazendo agora essa base. Boa, aqui também de quebrar no cutelo mesmo. Tá vendo? Ficou só uma pontinha, tropa. Não compensa você colocar outra bomba ali. Ah, mano! Quebrou-se. Ó, oh, acabou de logar a tropa. Ih, morreu com a bosta. Deixa o like. Tamo junto, é nóis, bem.
Valeu, Bratinha. Tamo junto, nós. Muito obrigado por ter farmado pro Alpha. Não tem nada, nenhuma fórmula aqui aprendida. Ah, aqui a forja. Nossa senhora, acabou o combustível da forja, tropa. Que custa, Platinovski? Vai lá fora, bem, farma. Ó, facão. Vai lá fora, farma uma árvore rapidinho. Coloca na forja, bem. Não deixa a forja apagar, não, Pratinha. Você tá em só uma. Opa, cartão roxo, boa. Muito obrigado pelo luxo, tamo junto, é nóis. Não fique bravo, Platinovski. Qualquer coisa, faz o L, bem. Tem que dividir o loot, Platina. Tem que dividir, bem. O seu loot mesmo aqui, eu vou dividir, ó. Tá vendo esse loot de raid? Eu vou colocar um pouquinho na base de um platina, ou um pouquinho na base do outro, e assim eu vou juntar o loot de todo mundo. Platina! Deixa o like no vídeo, Platinovski. Tô sabendo que você tá assistindo, tá deixando o like, viu? Negócio de faz o L, né, tropa? Agora qualquer coisa que acontece... É engraçado, o mais engraçado, tropa, qualquer coisa que esteja... Alguma empresa fechando, alguma coisa assim, obviamente é por causa do governo, né, tropa. Mas enfim, o mais engraçado, galera, é você ver os comentários, tropa. A galera coloca faz o L, só que escreve tudo junto, tropa. Eu dou mais risada, é por causa do jeito que a galera escreve. Bom, eu ia upar a base, galera, só que eu vou deixar o loot aqui dentro. E tem uma outra base aqui, eu vou raidar ela também. E aí quando eu for pra base eu já levo todo o loot, né? Que minha base fica em frente a... do lado, na verdade, de Bill Resort, né, tropa. Fica um pouquinho meio longe daqui. Obviamente, né, não compensa levar esse loot pra base agora, né, galera, porque não vai encher a mochila. Então eu vou voltar na base, vou fazer umas bomba óleo aqui. Na verdade já tem as bomba óleo, né, tropa. Vou ali raidar essa base. Tem uma, três bases aqui do lado, ó. Só que uma é Jarvan, né, a outra não sei. Ah, o platinho desgramado, ele upou pra ferro já, tropa. Ah, galera, não sei não. Ah, opa, deixou um aqui, porta de ferro. Se for porta de ferro, vou raidar, tropa, vou raidar. Vou raidar, só ver, dar uma olhada na outra base ali primeiro. Depois vem aqui e vou raidar essa base. 40 bomba óleo, 10 na parede e 30 na porta. É o que eu sempre falo, Platina, não deixa a porta de ferro, tropa, não deixa. Eu falo essas coisas, Platina, é pra ajudar vocês. Vocês acham que se não fosse pra ajudar, vocês acham que eu ia avisar, Platinovski? Imagina o tanto de vídeo que eu ia gravar só de raidar essas bases de Platina, né? Igual quando eu comecei o canal mesmo, todo mundo, galera, deixava a fundação de pedra, a base de pedra, a base de clã. Os caras deixavam a base de pedra, tropa, porque ninguém vinha raidar, né? E eu sempre avisava, Platina, não deixa a base de pedra, não deixa a fundação de pedra. Às vezes o cara deixava um prédio, tropa, gigantesco. Eu ia lá e raidava a base do clã. Então, Platinovski, quando eu chamo vocês de Platina, que é pra fazer, quando eu aponto um erro na sua base, é pra você arrumar, velho. Pra você não tomar mais raid, porque é ruim, galera. Eu sei o quanto que é ruim. Tem hora que é engraçado, né, tropa. Se for um raid online, alguma coisa assim, se o cara for de boa, é engraçado, tropa, o raid online. Você morre, mesmo que você perde sua base, mas fica engraçado o raid. Porque fica o cara de boa, esse tipo de coisa. Não fica ali zoando. Acaba ficando um raid divertido, né, tropa? Você acaba nem, às vezes, nem saindo do servidor ou até chamando os caras pra poder jogar junto, né? Pedindo pra jogar junto com os caras, esse tipo de coisa, hein? Como eu já vi muitas vezes no servidor. Mas, querendo ou não, tomar raid é uma coisa muito ruim, né, tropa? Eu lembro quando eu comecei no Nest, bem. Todo dia tomava raid, tropa. Fazia uma base, voltava, não tinha mais base. Fazia outra base, voltava, não tinha mais base. Eu ficava farmando igual um escravo. Eu era literalmente escravo do jogo, né, tropa? E aí até que fui fazendo base, fui melhorando, melhorando. Mas sempre a melhoria, sempre passando dica pra vocês, tropa. Então quando eu chamo vocês de Platinovski, essas coisas, não se sintam ofendidos, bem. Se sintam Platinovskis. Essas portas de ferro mesmo ali, ó, que eu sempre falo pra vocês, canso de falar, tropa. Não deixa a porta de ferro, galera. Porta de ferro é 30 bomba óleo. 30 bomba óleo vai dar menos de 2 mil de pólvora. 2 mil de pólvora é 4K de sulfur. Ah, vamos! Eu não vou raidar não, galera. Vou lá na base fazer as 40 bombas. Vou raidar aquela base ali logo. Bom, tropa, já fiz as bombas aqui, bem. Vou terminar de raidar aquela base lá agora. Terminar não. Vou raidar aquela base, né, tropa? Platinovski upou a base pra ferro achando que vai se livrar. Mas não vai, galera. Não vai. Outra coisa, galera. Eu falo pra vocês essa questão de porta de ferro. Por quê? Quando você... Todo dia que você inicia um servidor, você ganha 25 steel. Cada porta que você upa é 10 steel, Platinovski. Ou seja, você com os 25 que você resgata diário, 10 você upa a porta, sobra 15 pra você guardar no gabinete. Então não precisa deixar a porta de ferro, não tem por que você deixar a porta de ferro. É só porque você não quer mesmo gastar o loot. E aí você vai acabar perdendo todo o seu loot, né, bem? E por causa de 10 steel, o cara precisa de C4 pra raidar. Entende como é que funciona, Platinovski? Só por causa de 10 steel. 10 steel, o que é 10 steel, bem? Você upou a porta... 10 steel não é nada pra quem for upar, mas pra quem for raidar, 10 steel é muita coisa, Platinovski. Você precisa de 4 C4. Aí, ó. Acabou, tá vendo? Olha lá o Gabinel. Acabou essa base, Platinovski. Era uma vez, bem. Acabou, Platinha, já era. Não tem mais o que fazer, ó. Deixa eu pegar essa cama dele aqui.
Ó, tá vindo muita cama nas caixas, né, tropa? Os caras colocam a cama lá de fora da base mesmo. Não adianta nada. Se vir duas pessoas, um fica marcando a cama, o outro fica raidando. Aí não adianta nada, tropa. Não pode colocar a cama pro lado de fora. Se for colocar igual ele colocou ali, ó, faz um quadradinho e deixa uma porta. Só isso. Deixa quatro, é três portas, na verdade. Uma pra frente e duas, uma pra cada lado. E aí você tem três saídas, né? Se o cara marcar uma, você tem a outra. Se o cara marcar a outra, você tem a outra. E assim vai indo. Aí pra te segurar ali, o cara tem que ser em quatro pessoas, né, tropa? Já dificulta bastante. Bom, galera, eu vou trazer o outro loot da outra base de lá pra cá, do jardãozinho. Vou juntar todo o loot que tá anoitecendo no jogo já. Eu vou aproveitar, vou arrumar tudo o loot aqui. E aí eu vou esperar amanhecer e eu já mostro pra vocês todo o loot da base. Beleza, Pratinovski? Ó, o loot de fora é um pouquinho bom até. Vou colocar uma porta aqui já também. Vou esperar amanhecer, galera. Eu mostro pra vocês loot, depois já levo o loot pra base. Volto aqui só pra wipar mesmo. Colocar um gabinete, um cadeado, né, bem? Não pode esquecer, né, tropa? Bom, galera, já dei uma arrumada toda no loot aqui, ó. Tô com um pouco de loot na mochila, não coube nos baús. Deu um cai pouco aí de pólvora. Tem o loot do gabinete também. Aqui um resto de loot. Primeiro dia, né, tropa? Tá bom demais, galera. Muito bom. Tomei prejuízo? Eu acho que não, tropa. Eu diria que não, porque tem muita coisa pra triturar aqui que vai dar steel, né, galera? Eu preciso muito de steel, muito mesmo. Não é um servidor que eu vou ficar focado, né, tropa? Mas é um servidor que eu quero me divertir, né, tropa? E pra se divertir tem que ter loot. Bom, galera, já levei o loot todo pra base. Anoiteceu de novo, né? Até que eu fui editar o vídeo pra vocês. Acabou caindo, decay aqui um pedaço da base. Mas enfim, levei o loot todo pra base. E agora eu voltei só pra wipar o resto, né? Cuidado aqui, ver se não wipar a fundação, o gabinete. E o vídeo vai ficando por aqui. Valeu e fui!